ainda temos mais uma alegria a comemorar nesta tarde. Em 10 de maio de 2022, a nossa catedral completará 50 anos de sua inauguração, ficando estabelecido o seu ano jubilar de 15 de agosto de 2021 a 15 de agosto de 2022. E para darmos início às comemorações, foi convidado para elaborar o logotipo comemorativo o artista sacro, Diácono Anselmo José, a quem convidamos. Por favor, Diácono Anselmo, vamos passar a palavra para a explicação de sua criação. Começo, depois eu te passo. Dom Frei Severino, queridos bispos, padres, irmãos diáconos, religiosos, religiosas, querido povo de Deus dessa arquidiocese, primeiro um agradecimento por poder fazer parte de uma festa tão bonita e importante, e vamos apresentar então rapidamente a logomarca para vocês. Ela mostra um caminho, é o caminho da arquidiocese, o caminho da catedral, que começa num traço único, aqui na cruz, e vai se desenrolando, redesenha os 50 anos, e por último termina numa flor de lis. Bom, a cruz indiscutivelmente representa Cristo e os cristãos, a flor de lis, Maria, e também uma singela homenagem a nosso querido arcebispo Dom Jaime Luiz Coelho, que no seu brasão episcopal também tinha uma flor de lis. Esse caminho deve ser percorrido com amor e maturidade, junto de Jesus e Maria. E o lema, com Maria, a Mãe de Jesus. As cores douradas, porque representam os 50 anos. É isso, muito obrigado e Deus os abençoe muito. Obrigado e parabéns, Diácono Anselmo. Neste momento, Diácono Anselmo José entrega a arte original assinada por ele a Dom Severino Clasen e ao padre Dirceu Alves do Nascimento, cura e reitor da Catedral Metropolitana.